eu localizei a casa do Petrus, tá, tá clean do clean. Dá pra ir. Tá? Ah, tá ruim. O Shelby tá aí, tá no bar e não para de tá lá dentro do bar. É mesmo? Caba, rapaz! Ah, não é possível que você tá fazendo isso, cara. Não, não faz isso não, cara. O quê? Fez aonde? Na praça? Não, fiz na favela.